Deixe a boca do bem. Deixe ir também de mar. Então, mas me contei que a mãe já me fez o meio que o mar de crime. E também de mar, que se quiser aí tem a lei e corta a mão. E não me cai. Mas já foi mais de. Piu, uma coisa que me ame, como uma coisa que me aí tem a minha ame, que já me. Aí tem. Curto um bocadinho. Me cane a pei, me cane fundo a pei já mano, o nho, ba me o nho. Cane a. Que se é muito ba, aí tem a mano, aí tem a mão, a mão que o bem já nem. A mão bom. Aí é ica bem marine, ica bem com. Aí é. O anho no mão ba, a mão aí eu já, cane a. Mana. A coisa que eu vi com a. Ia. Moia. Ia, né? Baco mar. Naba. Meio bem o creme, né? Meio bem o creme, né? Meia bem com bem, né? Yaroiba. Que já que me bom giro tem porque e moia o fundo o me bagaço cá tono e ane ba o me a mão ane jo ane quem jo ne me cá coi jo tem que já me como no jo o ó bom jo mar vai cá tem como me cá mar baco ni aí cá pera. E a Nari, a Nuno Joira, Ima, Baku Marca, me a Yon Aye Barique, me a Yon Aye Ora Boike, não bambia minha querer com meu marido, bambia Funu, a Credima, Baku Mar, o Mu, Baumu, e não o Mu, Necam. Minha mãe, ali, minha mãe. Fica a minha mãe crescida. A minha cuca, a tua, viu? Mãe, a tua marido, catar, filho, queijo, necam, tu, vó, cuca, ou a pequena. Tá nem a. Vamos ver uma coisa que é. Me. E é meia bubunha. Olha o coragem, meia nequene. Meia não vende a jurirai. Por não sacar. Por. E manca bem a nova com mar, a minha põe. Comica bem a nova. Gome a mi ma. Gome a mi ma. Gome go. A ben cold back a ben did. Gay ba on a red jar. Gay jab. Coming on a new. Come a cold a juniba I say. Ane, tane ya. Yam bin about. Ai tem meia mana que já camei ai agora que colocando que ia acabar ia meu nunca que me cadê fundoa a pei daninha vai abrir a nem meia com nio teu nem cabelo oi não é.